O tema agora vai ser currículo e, obviamente, vocês estão vendo que estão as três maçãs novamente, porque nós vamos sair das mesmas premissas, lembram? Nós vamos sair da questão do ou para o e, da esperança freiriana e spinoziana e da questão da transgressão. Então, nós saímos dessa premissa para nós conversarmos sobre esse novo tema, né, que não é novo, que nós não estamos falando, nós estamos simplesmente revisitando. Eu vou trazer essa fotografia porque eu gosto muito também dessa fotografia, que é o seguinte, vou convidar vocês a darem uma olhadinha, aquela olhadinha, como diz o caipira, né? Só naquela pouquinho daquele assunto que a gente já sabe. E talvez a palavra lampejo, que eu gosto muito da palavra lampejo, né? Lampejo é uma coisa rápida, que às vezes dá um start e a gente começa a pensar diferente. Então, vamos lá. Eu vou frisar agora um pouco um conceito que eu falei um pouquinho rapidamente na minha fala anterior e que agora eu vou reforçar. Esse conceito é o conceito de rizoma, que quem colocou esse conceito é o Deleuze e Guattari, que eles vão falar o seguinte, nós saímos do modelo de árvore, que era o modelo linear. Lembra, qual que é o modelo de árvore? Tem que ter uma raiz, um caule e as folhas. Isso é o modelo linear. Para um modelo de rizoma, eu vou ficar aqui, não é um rizoma, é um tubérculo, mas vamos imaginar que onde eu coloco uma batata na água. O que, que acontece? Não há ali uma linearidade, sai de tudo quanto é lugar, não tem começo, nem meio, nem fim. Tudo acontece ao mesmo tempo. Então, o que é que a gente vai. Qual é o tom para a gente revisitar esse currículo? O homem que vive esse modelo de rizoma, que é aquela questão do E, né, que sai do ou. Ele volteia e não se satisfaz com as funções estabelecidas. Como tudo que ele vive, ele é vários. E hoje, o que a Beth falou? Nós estamos num currículo que ele é multi, ele é multifacetado, multisseriado, multicultural. Então, é um currículo que nós temos que olhar, é a multiplicidade dos múltiplos para a gente entender isso aqui. A Iola de Freitas, né, que está inclusive no currículo dos professores ingressantes do Estado Material, está essa obra da Iola de Freitas, que ela coloca exatamente o rizoma. É tudo misturado, tudo ao mesmo tempo. Então, há um problema que a gente tem que encarar. Todos nós, sem exceção, até os mais jovens, nós somos educados no modelo da árvore. E hoje o moleque não leu Deleuze, mas ele sabe que o mundo se organiza no rizoma. Um exemplo. Para nós, a gente estudava, precisava, a maioria de nós, de silêncio. A gente não conseguia estudar fazendo outras coisas. Olha o nosso moleque hoje, como é que ele estuda? Ele está com fone de ouvido, ele está no celular, ele está com mil ferramentas ao mesmo tempo, tudo acontecendo junto. Então, é isso. Então, o que o Sartre vai nos dizer sobre isso? O mundo e nós mesmos, tudo pode ser ou não ser como é. Então, tudo, inclusive o nosso currículo do Estado de São Paulo, pode ser como é ou a gente pode ter uma olhada. Agora eu vou parar nessa imagem. Essa imagem, se alguém tiver interessado, é do Magritte, e o Foucault escreve muito sobre essa imagem. Essa imagem ela fala comigo de uma maneira incrível. Para começar, deixa eu só falar, isso não vem ao caso, mas o Magritte, eu gosto muito, se vocês quiserem as obras dele, ele teve uma história de vida bem complicada. Ele teve que tirar a mãe dele do rio, que tinha se suicidado. Isso marcou a vida do Magritte de uma forma muito, muito forte, né? E esse quadro é um dos quadros muito famosos. Por quê? Olha lá para vocês olharem. Tem a imagem de um cachimbo, não é? Vocês estão vendo uma imagem do cachimbo. E o que o Magritte escreve? Em francês, obviamente, ele fala, ele põe uma imagem e ele fala, isso não é um cachimbo. Aí eu pergunto para vocês, se alguém que nunca tivesse visto um cachimbo, supondo que houvesse uma cultura que nunca tivesse visto um cachimbo,
Teria sentido esse cachimbo para alguém que nunca tivesse visto? Não. Outra pergunta. Aonde está o cachimbo, pessoas amadas? O cachimbo está na imagem ou está na grafia? Escrita cachimbo em francês, pip, ou está em português? Aonde está o cachimbo? Onde você sugere? O cachimbo está na imagem ou está na escrita? Você tem certeza que está na imagem? Quem dá mais? Está na imagem, está na escrita? Onde está o cachimbo? Quem dá mais? Aonde está o cachimbo? Vamos lá, o que, que o Magritte vai dizer? O cachimbo não está em lugar nenhum. O cachimbo está no pensamento de cada um. Está na imagem de cada um. Então, quando a gente fala, este é o currículo. Esse currículo não está em nenhum lugar. Ele está naquele pensamento do que a gente faz sobre esse currículo. Como nós entendemos isso? Então, perguntaram para o Magritte assim, Magritte, o que quer dizer esse quadro? Porque ninguém se conformava quando ele fala, o que é isso? Ele põe uma imagem e fala, isso não é um cachimbo. Olha o que o Magritte responde. O quadro não quer dizer nada, porque o mistério significa nada. É o desconhecido. Não busque um cachimbo verdadeiro. É o sonho do cachimbo. É como você imagina esse cachimbo. É como você cria esse cachimbo. O currículo, seja do Estado de São Paulo, seja qualquer currículo, ele não é aquilo. É aquilo que a gente imagina e aquilo que a gente faz dele, né? Então, eu queria, para ilustrar isso, um dos grandes autores que me influenciou a minha adolescência, e acho que é de vocês também, foi o Hermann Hesse, né? O Hermann Hesse escreveu O Lobo da Estepe, que eu acho que é imperdível, e Siddhartha, que eu li 3 vezes na vida, eu li Siddhartha. Então, eu queria partilhar com vocês quem é esse Hermann Hesse para contar um pouco do Siddhartha. O Siddhartha, como vocês sabem, era filho de Buda, né? Ele era um príncipe, ele tinha tudo, e um dia ele resolveu sair do palácio para ele saber qual era o sentido da vida. E ele resolveu ser trapista. O que é trapista? Aquele que vive em situações mínimas de sobrevivência na floresta, porque ele pensava que a verdade, a resposta da existência estava nele mesmo, né? Então, ele foi ser trapista. E aí, ele emagreceu, porque comia só essencialmente e tal. E o que é que me impressiona muito, que me guia nessa existência? Foi quando o Siddhartha saiu, que ele percebeu que ele não podia existir sem o outro. Ele saiu da floresta e ele encontra, a primeira pessoa que ele encontra na cidade é a Kamala, que era uma prostituta. E a Kamala, ao ver aquele homem super magro, aquele homem esfarrapado, faminto, fica com vontade de ajudar e dá uma função, um emprego para ele. E aí a Kamala pergunta para o Siddhartha, Siddhartha, o que você sabe fazer? E ele responde, eu sei pensar, eu sei esperar e eu sei jejuar. Aí a Kamala fala assim, ora, mas para que serve isso? E ele responde, para viver. Então, quem pensa, quem espera e quem jejua, não jejuar na questão da comida, mas jejuar aquele que não é escravo de nenhuma das suas vontades. É isso que faz o novo. Então, esse sujeito, olha o que ele escreve, esse Hermann Hesse que escreveu Siddhartha, olha os verbos, olha as palavras que ele usa. O que leva de mais sólido, olha lá, de sólido, de concreto, são as minhas fantasias. Então, na verdade, o currículo também são as fantasias, as nossas, como a Gisele falou, a do professor e do aluno. São as nossas imaginações, são as nossas representações, são aquilo que faz a gente ser diferente, né? Aí, então, eu vou convidar vocês. Isso é aquele mesmo Loewen, aquele mesmo fotógrafo que colocou aquela fotografia de arejar o pensamento. Essa fotografia também ela fala muito comigo. É que nós temos muito medo dessa fotografia. Olha, vou ler essa fotografia no meu olhar. É alguém de cabeça para baixo, solto. Aí eu pergunto, quantos de nós têm coragem de virar de ponta cabeça e nos soltarmos para ficar à mercê da corda? Porque nós somos ainda educados para pensar que temos controle das coisas. Nós não temos controle de absolutamente nada, nem da nossa própria existência. Quem aqui é dono da sua própria existência, acho que não tem, né? Então, o que acontece? É esta visão de um currículo de algo solto, leve,
algo que faça o aluno, eu vou usar essa palavra que eu adoro, flanar. Flanar, nós esquecemos que a escola é lugar de flanar. O francês fala flâner, que é assim, o cara que anda flanando. E a gente sabe que isso, as pessoas têm muito mal-estar disso. A gente quer controlar, a gente não se permite virar de cabeça para baixo. A gente não se permite andar um pouco solto. E, na verdade, o aluno precisa ser solto, ele precisa flanar. A vida não é só uma coisa sólida, dura, cristalina. A vida hoje, como diz o Bauman, né, é liquefazer o sólido. Porque o sólido já não deu mais conta de responder tudo. E o que é o líquido? O líquido é que permeia por todos os lugares, que entra em diferentes permeios. Então, é liquefazer o sólido. É isso que seria um currículo, na verdade, líquido, que entra entre os espaços, que entra mesmo não querendo aquela solidez, aquela rigidez, né? Então, eu vou fazer uma brincadeira com vocês, que eu gosto muito, eu peço desculpa se alguém daqui já foi meu aluno e já viu isso, mas eu gosto muito disso. O currículo é algo que a gente tem aqui, né? Nós não precisamos nem repetir como é que é a questão do nosso currículo, mas o que eu vou convidar vocês a ver o que o Proust fala? A verdadeira viagem do conhecimento não consiste em buscar novas paisagens, mas novos olhares. Então, vamos aqui agora, eu vou convidar vocês a olharem bem aqui. Esse quadro é um dos quadros que eu gosto muito. Aliás, eu dei um curso só sobre esse quadro. Gosto muito do Velázquez, e o Foucault também escreve sobre ele. Eu vou primeiro comentar um pouquinho, porque eu acho que vale a pena, e depois a gente vai continuar na brincadeira. Mas eu peço que vocês olhem com atenção para vocês verem o que eu quero mostrar. Esse quadro é um quadro muito legal, claro que eu não vou fazer isso, mas aonde que está o Velázquez agora? O Velázquez é o pintor. Eu pergunto para vocês. Primeiro eu perguntei onde estava o cachimbo, agora eu pergunto, aonde está o Velázquez? O Velázquez está aqui, ó. Está aqui, ele que está pintando, sim ou não? Ele está pintando o quarto das meninas, das princesas. Ele está por fora. Mas o Velázquez está fora ou o Velázquez está dentro também, pessoas amadas? O Velázquez também está dentro. Olha, esse aqui com bigode, ó, que está pintando aqui, é o Velázquez também. Então, o que eu quero contar para vocês? Este é o professor. Ele está dentro e ele está fora. Ele tem que olhar a sua própria prática de fora, para ele enxergar melhor, mas, ao mesmo tempo, ele está dentro. Ele não pode estar fora. Então, é um movimento de in, dentro. Ele está dentro. E olha lá, o que o Velázquez está pintando de dentro nesta grande tela, aqui, ó, que vocês estão vendo, essa tela, ele está mostrando para alguém, pessoas amadas? Vocês estão vendo o que ele está pintando de lá, dentro? Não, porque aquilo é algo dele, pertence somente ele. Então, o que o professor Fernando Almeida falou? O professor é o autor, então é ele é o autor. Ele não quer dividir com você aquilo que ele está pintando, aquela imagem que ele tem dentro do seu próprio local, né? Então, você vai falar assim, o que é o professor? O professor é aquele que está fora, o professor reflexivo olhando para dentro, está pensando para dentro, e ele tem perigo de, quando ele está dentro, ele se perder. E olha que bonito esse quadro. Vocês estão vendo Velázquez mais em algum outro lugar aí? Velázquez está fora, Velázquez está pintando. Alguém está vendo Velázquez mais em algum outro lugar? O Velázquez lá na porta, o Velázquez lá na porta saindo. Olha, pense assim, é o professor que está olhando a sua prática, ele entra dentro da sua prática, mas, para ele não perder, ele sai de novo para se olhar. Então, é um movimento de in e out, como o inglês fala. Você entra na sua prática e sai. Agora, visto isso colocado, claro que eu poderia falar mais sobre isso, mas a gente não vai falar nada sobre isso. Eu adoro falar isso aí, mas chega. Aí, perceba o seguinte, olhem bem os anões, olhem os animais, olhem bem. Lá atrás, no espelho, está o rei e a rainha, porque o rei e a rainha estão aonde, pessoas amadas? Está atrás, do lado do Velázquez, sim ou não? Então, olha lá tudo, olharam bem? Olharam. Olha, vamos voltar. O que nós estamos falando? Nós estamos falando de novos olhares para a mesma paisagem, sim ou não? É isso que nós estamos falando. Aí nós voltamos aqui com as meninas, olharam bem? Agora, olha isso aqui. É o mesmo quadro ou não é o mesmo quadro?
É exatamente o mesmo quadro, só que é no olhar do Dalí. Então, olha aqui, Velázquez vê o quarto das princesas assim. Dalí vê o quarto das princesas o quê? Desta maneira. É o mesmo quadro. O que eu quero mostrar para vocês? Para nós, sete, para a nossa cultura ocidental, sete é o infinito. O que vocês estão vendo o número sete maior aí, pessoas amadas? Aonde que está o sete maior? A tela que o Velázquez não deixou, porque a tela da singularidade dele, a tela daquilo que era inerente dele mesmo, de todas as suas emoções, das suas fantasias, que é o sete maior. Então, olha lá, aqui está o Dalí. Agora vamos de novo, quer ver que nós vamos ver? Olha aqui, é o mesmo quadro ou não é o mesmo quadro? É exatamente o mesmo quadro. Então, o que eu quero dizer com isso? O currículo que aí está colocado, ele está colocado, mas é um grande equívoco dizer que ele vai ter que ser sempre o mesmo. Ele não vai ser sempre o mesmo, porque a autoria daquele que vai usar aquele é diferente, o olhar. Então, nós podemos ter aqui, ó, um currículo à la Velázquez, nós podemos ter um currículo à la Dalí ou podemos ter um currículo à la Picasso, a escolha do freguês. Cada um vai customizar a sua prática, de acordo com o que quiser, né? E aí nós vamos falar assim, ah, existe essa realidade, é esse o currículo, não tem como falar. Então, eu vou perguntar para vocês, existe uma verdadeira e única realidade ou são apenas representações? Aonde está o cachimbo? Está na imagem, está na escrita ou está na ideia nossa? Então, pergunto agora, aonde está o currículo? O currículo está naquilo que nós vamos fazer dele, aquilo que nós vamos criar dele, aquilo que nós vamos inventar dele. Mesmo que ele seja um único, nós vamos recriá-lo, vamos customizá-lo, personalizá-lo, colocá-lo no nosso tom, né? Bom, é Van Gogh de novo. Eu peço desculpas, mas essa tela de Van Gogh fala muito comigo. Essa tela de Van Gogh, para mim, representa a nossa escola nesse momento. É uma escola que ainda está bastante usada, está bastante cansada, né? Mas o que eu escrevo lá? Ainda tem algo do couro, ainda existe algo da sua origem. Por que que existe essa escola? Essa escola ainda, como nós estamos falando ali, ela foi criada talvez como instrumento de poder. Mas nós podemos transgredir isso, nós não precisamos perpetuar isso. Nós podemos fazer da escola um espaço de emancipação. Quem sabe um espaço de transformar, não uma nação, que a gente não está falando mais em nação, nós estamos falando de questão de mundo. Nós não estamos falando mais em questão de país. O pensamento tem que ser global hoje. Então, mudar o pensamento da humanidade, né? Então, nós podemos pensar nisso. Nessa bota que está um pouco gasta, né? E eu achei engraçado que uma diretora falou assim para mim, Aglaia, eu discordo que essa é gasta, cansada. Isso é vitória, é de alguém que chegou ao seu destino. É uma outra leitura. É alguém que usou essa bota, chegou em algum lugar, andou bastante, pode ter ido de novo. Se não está no linear, o percurso que foi interessante, não é chegar, é o percurso, é o processo, né? E aí eu convido para vocês ver um pouco do Duchamp. O Duchamp, quando ele colocou isso, né, que vocês veem, foi uma coisa muito, muito chocante, né, que ele coloca um mictório do cabeça para o ar. Então, o que eu vou falar para vocês? É um convite para a gente fazer a mesma coisa com o nosso currículo. Vamos mudá-lo de lugar. Vamos fazê-lo diferente, fazê-lo novo. Não é fazer um novo currículo. Não é escrever, é simplesmente uma releitura, um novo pensamento sobre ele. E na transcrever, questionar, aviltar, traçar novos caminhos. Nós não precisamos fazer o mesmo do mesmo. Nós não precisamos repetir as coisas. Nós podemos pegar aquilo e criar. Aliás, essa é a nossa função. Como disse o professor Fernando, é a aula essencial. É aquilo que a gente vai falar que vai dar um sentido. Ter a liberdade de conversar um pouquinho com vocês, um pouco sobre esse nosso currículo. Como é que ele chegou?
para apoiar o trabalho das escolas. Ele veio nisso, né, porque no tripé acesso, permanência e qualidade, a gente tinha acesso, tinha permanência e faltava qualidade, como a Beth, coordenadora da CGEB, falou, essa qualidade é um conceito que a gente precisa, inclusive, discutir o que é qualidade, mas tudo bem. E ela também garantia a todos uma base comum, que a escola fosse como uma rede, né? E promover as competências indispensáveis aos desafios hoje, né? Porque hoje, o que é a regra? A regra hoje é inusitado, a incerteza. Hoje é inusitado, improvável, imponderável, não é exceção, é a certeza. Então, a escola também terá que trabalhar esse molequinho para isso, né? Porque as certezas elas acabaram. Nós não temos mais certezas. Aliás, a única certeza que nós temos é da incerteza. Nós só temos certeza da incerteza. Nós não temos outras certezas, né? Então, é para enfrentar esse mundo contemporâneo, que é uma maneira diferente de ser, é uma maneira diferente de estar. Então, nós sabemos que só 62% dos alunos que terminam o ensino fundamental vão para o médio. Nós sabemos de uma carreira, nós sabemos hoje de uma falta de professores. Acho que isso não é novidade para ninguém. Eu só quis colocar isso para dizer que a gente não está tão fora do bumbo que está sendo falando só. Bom, então, essa imagem eu adoro do Caravaggio, que é uma imagem de Narciso. Agora, então, eu vou convidá-los para que a gente faça esse exercício que é muito difícil, o exercício de dialogar com a gente mesmo. Porque, se nós não dialogarmos conosco, nós não vamos chegar no trabalho coletivo da escola. Porque o coletivo ele implica antes um diálogo individual para depois chegar... Eles são retroalimentos. Eles se retroalimentam. O individual e o coletivo vai e volta. Se eu não consigo conversar comigo, eu também não consigo conversar com o outro. E eu quero lhes dizer que conversar comigo é muito mais difícil, às vezes, do que conversar com o outro. Porque, quando você conversa com você, você vê coisas que, muitas vezes, você não quer ver, coisas que você não gosta, né? E, como diz o Nietzsche, que já que nós vamos falar, ninguém é bonzinho, né? Então, quando você... Aliás, o Nietzsche fala muito bem que é melhor a gente começar a desconfiar de quem se diz bonzinho. Porque quem se diz bonzinho está aquém da própria crítica. Então, assim, quando alguém começa a se autoelogiar, que eu sou bom, eu sou uma pessoa legal, eu não quero mal de ninguém, opa, cuidado, cuidado, porque é aquém do que está pensando o seu pensamento. Porque nós somos realmente humanos. E humanos temos sentimentos humanos, que estão bons ou não. Então, olhar para si. Então, é um convite da gente começar a olhar o que estamos fazendo, por que estamos aqui, por que pensamos assim, né? Por que resistimos a isso, por que não gostamos disso ou por que gostamos de outra coisa, né? Então, o currículo veio, né, para aumentar em tudo que a gente fez o conhecimento. E aqui, rapidamente, né, que é algo inegociável, quando me pediram para falar de currículo, eu sei que vocês já sabem isso de cor salteado, mas é impossível hoje falar do currículo do Estado de São Paulo sem falar desses cinco eixos, porque esses cinco eixos é a base de tudo. Se você entende esses cinco eixos, você entende qual é a premissa do currículo do Estado de São Paulo hoje. A primeira premissa é que a escola é que aprende. Então, esse é o primeiro conceito, é o primeiro pilar. O que é isso? É uma escola em que todos aprendem. Não existe mais um que sabe e o outro que não sabe. Todos estão aprendendo. Quem está aprendendo? A comunidade inteira, agente de organização, agente de serviço, todos, secretário, gerente, professor, diretor, todos aprendem, inclusive o aluno, mas todos aprendem. E aprendem também juntos. Segundo pilar, que eu adoro isso aqui, sinceramente, é uma das coisas que eu gosto muito, o currículo como espaço de cultura. Então, o que a gente tinha antigamente? A gente falava que tinha atividades extracurriculares. Ah, eu vou levar uma molecada lá para o Play Center, a atividade extracurricular. Não. Isso é entendido como atividade o quê? Curricular. Porque toda a produção humana faz parte do currículo. Se é muito bonito, por um lado, por outro lado, é perigoso. Quer ver? Porque nós sabemos que nós temos o currículo oculto na escola. São coisas que estão... acontece, mas que não estão prescritas. Por exemplo, preconceitos, pequenas violências geradas na própria escola. Então, o que eu vou contar para vocês em cima dessa premissa? Se eu saio desse pressuposto, eu vou dizer que todo aquele currículo oculto que está na escola presente
faz parte do currículo, portanto, eu estou ensinando o aluno. O que quer dizer isso? Quando eu tenho preconceito, quando eu tenho conflitos, aqueles conflitos, não sei se vocês, eu espero que não, vocês nunca tenham visto, mas eu presenciei em uma das escolas as professoras, duas professoras brigando de tapa na quadra da escola. Então, isso aqui é uma coisa muito complicada, né? Então, isso faz parte do currículo. O que está se ensinando? Está ensinando isso para as crianças. Então, isso faz parte do currículo, porque é a cultura da escola, né? As violências que nós sabemos que, infelizmente, ocorrem, também faz parte do currículo. Então, é melhor a gente começar a pensar nesse pressuposto do que nós estamos fazendo. O terceiro eixo são as competências. Aqui, então, é uma confusão. Eu gosto disso porque você fala em competências, aí tem gente que fala assim, bom, então agora não preciso dar mais conteúdo, porque é competência. Pelo amor de Deus, não é isso. As competências, você tem que... As competências, você estabelece quais são as competências e os conteúdos vêm para desenvolver as competências. Jamais um currículo por competências vai tirar o conteúdo. Pelo contrário, é uma supervalorização, a prioridade na competência leitora-escritora, a contextualização. Aqui, Magritte, de novo. É, de novo, aquela questão de olhar para você. Então, você precisa, a escola, olhar. Olha, as escolas têm coisas tão bonitas também fazendo e a escola não se percebe, ela não se vê, né? E lembra que eu falei do Nietzsche? Para atingir o Estado livre, autônomo, deverá o humano acabar por se concentrar sobre o homem em si. O homem diante de si. O homem dentro de si, envolvido nele mesmo. Se nós não fizermos esse movimento, nós não vamos. Aí, o que eu quero dizer para vocês? Essa fala, ou qualquer outra coisa, quando a gente for replicar isso, ou nós vamos tocar ou nós não vamos tocar. Ou nós vamos sentir ou nós não vamos sentir. Essa questão. E, para terminar aqui, eu vou trazer o Dalí, que eu gosto muito. Eu me contive para trazer pouco Dalí, porque é um dos meus prediletos, né? Eu gostaria de ler para vocês esta imagem que cada um de vocês pode ter. Eu não sei se vocês perceberam que a tônica dessa minha fala é uma inflexão sobre si mesmo. Ninguém entende de currículo se você não começar a olhar sobre para você mesmo, uma inflexão. Então, ali tem aquilo... Não sei se vocês vão conseguir ver. Ali eu tenho o Narciso, que está em amarelo, é um homem, que é o Narciso, se olhando, ele está se mirando, ele está fazendo aquele diálogo que nem o Caravaggio, de se ver. E, quando ele vê aqui, olha, vocês estão vendo esse movimento aqui com o dedo. Vocês estão vendo, de novo, aquilo que eu gosto muito, é um ovo. O ovo é o virtus, é a vida, é brotar. E o que está nascendo daquele ovo? Está nascendo uma flor. O que é a flor? A flor representa a vida, a beleza, a sexualidade, a própria perpetuação da existência. Então, o que eu quero concluir com isso? Quando nós, educadores, olharmos para nós mesmos, percebermos as nossas fragilidades, os nossos pensamentos, vai nascer algo. E algo o quê? Algo da vida. Porque a escola não pode ser diferente de vida. Aprender não pode ser uma coisa ruim. Aprender, como diz o Charlot, tem que ser algo legal, tem que ser vida, tem que ser gostoso, tem que ser dinâmico. Muito obrigada.